Vou sair. Como? Caralho. Deixa que você sempre... Veio na minha. Nossa, eles aqui, velho. Não. Meu Deus. Passou. Acho que é melhor nós fazer a volta lá. Não. Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu... Mano, olha o tamanho da panela, velho. Dá pra fazer a volta ali, ó. Caralho. Minha Nossa Senhora. Vamos. Minha Nossa Senhora, velho. Caralho, Chuchu. Chuchu. Mano, não tem nem como falar tamanho, velho. Mano, melhor nós colar na boia, hein. Caralho, mano. Eu vou rebocar com 10 libras. Vou tomar no cu. Tomei no cu. Grande, Chuchu. Não faz isso não, viado. Não faz isso não, cara. Porra, mano. Achei que ter pescado de lá, Chuchu. A quem me dera ser uma abelha pra pousar na sua flor. Ah, de amor. Será que o barco passa aí com o elétrico se tu levantar ele agora? Não, mas o peixe tá aqui, cara. Levanta o elétrico aí que eu vou empurrar. Ele passa, certeza. O peixe tá paradinho aqui. Só levanta um pouco. Aí depois tu desce passando na boia. Eu não vou perder esse peixe, não, mano. Ah, mas tá. Tá, tá. Tá nada. Tá, cara. Senta aí. Vai. Deixa ele na ponta aí. Vai, Mimi. Ah, agora fodeu. Filha da puta. Acabou? Estourou, velho. Ah, falei pra você. Mas tu não viu o tranco que ele deu agora? Ele tava, pô. Ai, velho. Que espetáculo. Falei pra você, Caio, você pega? Fica concentrado aí direto. Eita porra. Caralho! Me liga! Nossa, puiu tudo! Eu vou assim. Ah, ele não entrou porque ele não quis, hein? Moleque. E o camarão? Churimpe. O cara fala que essa cor é ruim. Tá, pô, é sacanagem, pô. Pô, sacanagem ele bater do lado de lá. Não, isso não é não. Deixa eu afastar aqui, velho. Here we go. Diego Mota aqui, guia de pesca na Baixada Santista. Tô fazendo o primeiro episódio do Pesca com Vida, pegando um pescador aqui da região, parceiro aqui, no caso hoje vai ser o Alê.
A gente fez uma pescaria, estamos finalizando o vídeo, vamos dar um resumo para vocês aí no primeiro episódio do Pesca com Vida, para mostrar um pouco do perfil do pescador, como é que ele conduz a pescaria e tal, para fazer esse episódio no YouTube para você, beleza? Tiagão, beleza? Hoje a gente fez uma pescaria bem da nossa característica, né? Que é a pescaria de pincho aí, de camarão lastreado. E uma pescaria onde a gente encontrou muito peixe, tanto em estrutura de galho quanto em estrutura de pilastra, né? Foi uma pescaria bem surpreendente, porque já pela época do ano a gente encontra o peixe um pouco mais afundado, mas está bem quente, a gente conseguiu encontrar esses peixes bem grudados assim nessas estruturas. E cara, só te agradecer aí, tomara que venham muito mais pescarias pra gente fazer juntos aí, porque essa foi iradíssima, fechou? Valeu, mano! Tamo junto! Tamo junto! É nóis! É isso aí! Bom, galera, é isso aí! Estamos finalizando aqui, saindo da Náutica Brasil. Espero que vocês gostem desse episódio, que foi feito com carinho aí para pescador. Valeu, galera. Fechou.